Vamos ir pra casa fazer nós o mundo. Você está assistindo Batatubi. Ai, eu sou só apresentando essa batata aqui no nosso canal. E então, hoje a gente vai gravar uma tag chamada Uma Palavra, Uma Música. E então, como é que é? A gente tem nossos caderninhos aqui atrás da gente. Oh, mágica, desapareceu do nada. Não, pois não importa, eles estavam aqui atrás, beleza? Tá aqui, assim. Aí então, eu escrevi 5 palavras aqui, tá marcado a paginazinha com esse traquinho aqui. Eu escrevi 5 palavras pra ela e ela escreveu 5 palavras pra mim. Então, assim, ela pergunta, ela fala uma palavra dela e eu tenho 10 segundos pra falar uma música, pra pensar numa música, cantar ela, com essa palavra no meio. Não exatamente o nome da música tem que ter essa palavra, pode ser, só que tem que cantar a música, só que tem que aparecer essa palavra no meio da música. A gente escolheu o idioma português e inglês. Eu já vou falando, eu fiz tudo em português, não, em inglês, desculpa. E ela, não sei, ela fez português, inglês, português, inglês, essas coisas assim. Então, vamos lá. Quem vai começar? Cada professora. Ah, espera. E no final vai ter um desafio que eu fiz e ela não sabe. Então, vai ter que pagar, mas só que não é de vamos de comer, comida, pimenta, essas coisas, porque eu não gosto e ela também. Beleza? Olha, eu vou falar. Ela é a batata. Ela é a batatona. Beleza? Pra vocês não confundirem nada. Porque nesse canal a gente não fala nossos nomes, queridas. Batatas e batatões do mundo, galera. Então, vamos lá. Quem começa? Põe o papel de tesoura? Pega papel, tesoura. Pega papel, tesoura. Tesoura, corta papel. Se eu quero começar lendo, eu quero começar lendo, porque eu não sei, eu quero ver a batata se ferrar. Primeira palavra. Fica certo, senão você não aparece, querida. Ai, vai. Desculpa. Vou colocar assim porque eu não quero cobrir minha cara. Beleza. Primeira palavra. Heart, que em inglês é coração. Não, que em português é coração. Em inglês é coração também. Heart. Música com heart. Pode ser o nome da música também. Pode. Tem que cantar uma parte com essa música. Meu Deus! Eu não sei. Eu vou dar uma. Aí eu vou cantar uma. Uma partezinha, digamos, de uma música que eu pensei quando eu escrevi isso daí, pra dar uma ideia pra ela que já apresentou. Então, desculpa, você não é aprendedora. Vamos ver. Podia ser Heart Attack, que é da Demi Lovato. Cinco segundos.
Ok. Então, podia ser Love Me Hard, que é da Ariana Grande. Tell me something. Aí depois o refrão é When I find a woman, I'm born, bornless. I'll take this pleasure to begin at. Cause if you love me now, I gotta get to love me harder. I love you harder. Eu sabia dessa música, porque eu não sei cantar ela direito. Tá bom, só não precisa ser que nem... Não, não que eu tô falando que eu canto bem, só que não precisa ser que eu não tipo cantar assim. É só... Pode fazer só o ritmo, só que tem que falar mais ou menos. Não pode falar... Agora, você, vai. Em português. Galinha. Galinha. A galinha pintadinha e o galo carejó. A galinha usa saia. Sabe que você tem que cantar. O galo palita. Bem, essa daí. A galinha pintadinha. Dá solta, família! Eu devia ter usado a outra. Vai. Agora sou eu. Essa daqui é difícil, só que é óbvio do que é. Ponyville, ou seja, é do My Little Pony. Vou dar uma dica pra você, é Pink Pie que canta. Pode ser em português ou em inglês. Aquela música que ela fala que todo mundo gosta, que ela faz todo mundo sorrir. Não tem. É desse episódio, vou te dar mais 10 segundos porque eu sou boazinha. É desse episódio, quando ela é o... É, eu vou falar em inglês, que é o... aquele burrico lá. Eu sei. Ela canta uma música de bem-vindas e ela fala. Eu sei. Tem que cantar essa música. Pronto, acabou. Eu não sei. Deixa eu cantar. É assim. Welcome, my little cranky you. Welcome, city, I do the do. Welcome, my little keep a ring. Welcome to Ponyville today. Eu lembro dessa música, eu não sei cantar essa música. Eu não sei. Também pode ser em português, que eu não sei em português. Nem eu sei. Vai, agora você fala. Tá bom, agora eu vou usar o inglês, tá bom? Transformer. Ah, meu Deus. Vai contando aí. Eu não sei. Tá bom, continua 2-0. Fala mais. Ah! Eu sei essa música. Tá bom, mas essa daí é o mesmo. Ah, Rafael. A gente tá na quarta agora. A gente vai ir pra quarta. Silêncio. Vai. Essa aí é fácil. Eu vou te dar ponto grátis. Batata. Happy. Got some happy couple now. Me feel like I'm on the side. Beleza, acertou. Ai, finalmente! Eu vou colocar a música de fundo bem baixinha pra dar pra escutar, porque ela não canta tão alto que nem eu. Eu não sei cantar direito, então eu fico com vergonha. Tá bom, não tem que ficar com vergonha. Eu fico com vergonha. Tá bom. E agora, você... Olha, tá. Toys. Ah, oh. Vai, você. Tá bom. Agora só tem música em português, tá bom? Tá bom. A primeira é... Sweet. É português. Sweet. Ah, isso daí é inglês. Sweet. Não. Suíte. Sweet. Ah, uma switch, tá? Entendi. Switch é português, de dor. Vai. Eu tenho uma switch no meu quarto. É sertanejo. Oh! Tá bom. Eu vou esquecer. Tem que... Switch 14, banheira de espuma. Meu Deus, me esqueci. Tá bom, essa coisa. Tá bom. Continua 2-1. Beleza. Essa daqui eu não me lembro. Peraí, deixa eu ver. Ah, essa eu também vou dar ponto grátis pra você, querida. Beautiful.
Action! That makes it beautiful. Nossa. Eu cantava essa música no Just Dance. Eu ficava só jogando Just Dance nessa música. Beleza. Eu parei. Tá bom. 2-1, continua, vai. Se eu acerto, você perdeu. E se eu não acerto, eu você também perdeu. Sim, você já perdeu de qualquer jeito. Desculpa. Eu sei. Tá. Ela é em português também. Dia. Dia. Peraí. Meu nome é Pinkie Pie. Oh, yeah! E vim para dizer... Não, eu tô cantando. Tá. Vou te fazer feliz e o seu dia vou iluminar. Essa! Seu dia vou iluminar. Obrigado, Pinkie Pie. Então é essa que eu pensei. Não, mas não importa. Mas eu acho que era acertar. Vou te fazer feliz, seu dia vou iluminar. Eu pensei na Pinkie Pie em inglês, eu sabia. Eu conheço a música em português também. Então, eu tenho seis. Tadinha, eu tô com Eu vou falar agora o desafio, você vai morrer, tá? Não. Não vou morrer, não, né? De cansaço, tá? Olha, meu desafio não tô mudando nada, é fazer 50 polichinelos. Polichinelos? Aquele lá, pum, pum, nossa. Pum. Beleza, vou virar a câmera. 50? 50. Peraí. Você quer que eu venha pra cá? Sim, porque... Ai. Ah, não, tá muito escuro, querida. Vai. Abre a janela. Abre o dia. Ilumina o dia. Tá bom. Aqui? Fazer assim? Não, mais pra trás. Um pouquinho mais pra trás. 5, não quer? 50, vou contar. É, digamos, olha. Abre, as pernas abrem. Fecha. Não, peraí, vou contar. Para. Vai gastar essa energia. Vai, 3, 2, 1 e... 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, fecha a perna, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50! Meu Deus, as pernas ficam imóveis por um momento. Tá bom, então vamos dar a despedida aqui. Beleza. Muito bem, se vocês gostaram do vídeo, inscreva-se! E deixe